Penama Cor assinalou o Dia Mundial da Orientação através de diversas atividades numa organização conjunta entre a Câmara Municipal, a Junta de Freguesia, o Clube de Orientação do Centro e o Agrupamento de Escolas Ribeiro Sanches. Hoje, o despertar, portanto, dos sentidos, esta caminhada noturna, deve-se ao facto de estarmos a comemorar em colaboração com o COC, com o Clube de Orientação do Centro, portanto, o Dia Mundial da Orientação, e daí, portanto, termos ocupado este espaço com uma caminhada. O despertar dos sentidos leva-nos a despertar, efetivamente, a que as pessoas possam despertar os sentidos para aquilo que é o património cultural da Vila de Penamacor, e depois também insere-se aqui nas comemorações do Dia Internacional dos Museus. Integrado na semana que se está a comemorar desde 15 a 21, que é o Dia de Orientação Mundial, articulamos fazer atividades com o princípio da orientação, mas em que os pontos são algo tanto que foge ao tema da orientação no seu aspecto formal. E então entendemos por bem que este seria um dos momentos também onde, de facto, os pontos eram estes que nós convivemos, de reporte tanto da história, e assim fazer um cruzamento para as pessoas que não sabem até o que é o desporto de orientação, perceberem esta filosofia e aqui, em simultâneo, transmitirmos estas mensagens por estes momentos vívidos. Uma iniciativa assinalada em todo o mundo que pretende proporcionar às comunidades escolares e à população em geral da região da Beira Baixa e zona transfronteiriça uma experiência única através da mobilidade orientada para a descoberta, observação e sensação. O desporto de orientação é um desporto, portanto, que se pratica em meio urbano e em meio de floresta natural. E aqui, com a particularidade de, por cima, ser à noite, tem mais, pronto, um emblemático a nível da sensação, que de facto também existem provas a nível noturnas, mas de facto com esta vertente do cruzamento da atividade com o património. Nós também iremos aos poucos transmitindo à população em geral e aos que, pronto, começam a se apaixonar, de uma forma de poder amanhã poderem estar até a participar numa prova com uma outra vontade que lhes foi despoletada através deste exercício e desta experiência, e simultaneamente ficarem a conhecer também, por via desta experiência, o território e o património. Mais de uma centena de participantes aceitaram o desafio e percorreram a rota de despertar os sentidos, que surpreendeu com diversos momentos inesperados ao longo do percurso, dando a conhecer as diversas lendas do concelho. O interesse aqui neste caso foi dar a conhecer uma lenda local associada à Casa do Ramalho, que é um espaço, um abrigo de pastores que fica na mata municipal. Depois passámos, fizemos todo um circuito que era uma antiga estrada de acesso à vila. Demos a conhecer as duas lendas que estão associadas à Capela do Santo Cristo. Depois, entretanto, passámos de certa forma numa das antigas vias de acesso à vila, a Rua de Carros, subimos toda a Rua de Carros, atravessando aquilo que eram as portas de carros da vila, que ficam associadas ao baluarte moderno da vila de Penamacor. Entretanto, subimos efetivamente à vila de Penamacor. O Dia Mundial da Orientação foi assinalado no município de Penamacor com inúmeras atividades desta modalidade. De 15 a 21 de maio, os participantes das diversas atividades puderam conhecer o concelho e testar o seu sentido de orientação.